Os contribuintes que perderam o prazo para a entrega da declaração do imposto de renda, que acabou no último dia 30 de abril, já podem enviar as declarações atrasadas. Quem declarar a partir de hoje está sujeito a uma multa mínima de R$ 165,74 e o sistema da Receita Federal gera automaticamente uma guia para o pagamento da multa. Apenas os contribuintes de Xanxerê, em Santa Catarina, têm até o dia 31 de julho para declarar sem o pagamento de multa, já que o prazo foi prorrogado por causa de um tornado que atingiu o município. A Receita Federal recebeu 27.895.000 declarações dentro do prazo. O pagamento das restituições começa em 15 de junho e vai até o dia 15 de dezembro em 7 lotes mensais. Mais informações na página da Receita Federal na internet. De Brasília, João Pedro Neto.